E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Garcia. Como é que vocês estão? Eu espero que bem. E galera, finalmente chegou o dia do meu novo PC Full Black. E pessoal, simplesmente eu tô apaixonado, tá? É só isso que eu posso dizer para vocês. Achei que ficou incrível. Só tem um problema. E se eu dissesse para vocês que eu perdi a oportunidade de economizar muito dinheiro nas compras de peças do meu PC? Eu simplesmente poderia ter evitado isso se eu tivesse conhecido antes a Cuponomia. Para vocês que ainda não conhecem, a Cuponomia é a mais nova patrocinadora aqui do canal e eles disponibilizam cupons de desconto e cashback em mais de 2.000 lojas cadastradas. E para você ter acesso a isso e não perder a oportunidade de economizar como eu perdi, é bem simples. Baixe a extensão da Cuponomia no seu navegador e sempre que você entrar em alguma loja parceira da Cuponomia, no canto da tela você já vai ser notificado com cupons de desconto e cashback. Juntando até R$ 20 de cashback, você pode retirar esse dinheiro e usar como quiser. E para te ajudar, se você ainda não tem conta na Cuponomia, vou deixar o meu link na descrição. Acessando o link e se cadastrando, você já começa com R$ 5 para utilizar na sua primeira compra. É só ativar e aproveitar os descontos. Primeiro ponto que eu quero comentar com vocês é o seguinte: esse gabinete, pessoal, ele ficou extremamente pesado. De verdade, até para eu só empurrar aqui, eu não consigo. Uma mão aqui é impossível. Com as duas eu tenho que forçar muito só para movimentar ele. Então assim, para vocês terem uma ideia, eu tive que mudar aqui a minha dock station da Baseus de lugar. Ela ficava na horizontal, eu tive que mudar para vertical, porque simplesmente ocupou todo o espaço que eu tinha aqui para gabinete. Mas assim, eu já esperava isso. Eu até fiz as medidas antes, tá? Eu realmente achei que ia ficar muito bom, então eu quis arriscar de toda forma. Pra vocês terem uma ideia, de largura, esse gabinete, ele tem 28 ou 29 centímetros, aproximadamente. E de comprimento, ele tem 47 centímetros de comprimento. E a altura, ele vai ter 46 centímetros de altura. Em relação à altura, ele é bem parecido com o que eu tinha antes, né? Então, nesse sentido aqui não mudou muito, mas de largura e comprimento deu uma diferença assim absurda, né? Como eu mostrei para vocês, esse gabinete aqui na parte de cima você consegue destacar aqui, ele tem um parafuso que segura o vidro aqui da frente e um parafuso que segura o vidro da lateral, então você consegue puxar ambos os lados. O material dele é extremamente pesado, é tá? Um metal assim que você sente a qualidade. Quando ele chegou aqui na caixa, sem estar montado nem nada, a caixa já era muito pesada. Então eu já imaginava que depois que estivesse pronto, esse gabinete aqui é aquele gabinete que você coloca no lugar e não fica mexendo, porque de fato é um gabinete aí muito premium, a qualidade da Lianli, ela é excepcional. Era um gabinete dos meus sonhos, eu realmente estava muito, muito ansioso para isso. Eu fiquei aí aguardando ansiosamente a entrega do gabinete, e finalmente ele chegou e eu tô aqui mostrando para vocês. E assim, pessoal, falando um pouquinho da minha preferência por um PC gamer full black, tá? Basicamente, eu sempre gostei mais nesse estilo aqui de cor, tá? Para gabinete. Eu gosto sim de misturar o black com branco, eu acho que fica bonito, mas a minha preferência sempre foi essa. Eu sei que a maioria das pessoas preferem aí, talvez, setup branco, mas na minha opinião, obviamente, com relação à limpeza, é né, muito mais complicado. Então, eu prefiro mais esse tom black, faz mais o meu gosto. Observação importante: comprei na versão silver, tá? Aqui em cima dá para ver melhor. Ele não é bem um black, né? Ele é uma versão mais silver aqui na parte de metal. Porém, eu gostei muito dessa combinação. Achei que ficou até que mais bonito do que se fosse totalmente black, no meu caso. Eu retirei aqui a tampa de vidro, né, para conseguir mostrar melhor para vocês, porque eu quero comentar como que foi o processo de montagem do PC. Bom, para quem já sabe, tá acompanhando aí os vídeos, eu cheguei a falar o seguinte, que eu ia pedir para um técnico especialista fazer a montagem, porque eu não tinha tempo, tinha algumas coisas que eu não sabia fazer, então eu preferi dessa forma para não ter problemas. E assim, eu ainda acredito que foi a minha melhor decisão, tá? Porque o que aconteceu durante a montagem? O PC era para ter ficado pronto antes, tá? Talvez aí 3 a 4 dias. Porém, levou mais ou menos uns 7 a 8 dias para ficar pronto. Isso tem motivos. Durante a montagem, qual foi o problema, tá? Eu comprei diversas fãs da Aigo, que são essas daqui, ó. Todas essas daqui são da Aigo.
E essas fãs eu comprei sem nenhum tipo de controlador, porque na minha cabeça eu achava que dava para colocar todas na placa-mãe. Então, era assim que eu imaginava. Porém, quando chegou, o técnico explicou que, na verdade, não iria ter entrada para todas elas. Isso aconteceu principalmente porque as fãs que estão aqui em cima, elas são da Lian Li, que é a que vem acompanhando o Water Cooler da Lian Li, o 360 Galahad. E além disso, em cima desse Water Cooler, a gente fez um push and pull com as três fãs que acompanhavam o meu gabinete anterior. Então, no geral, a gente tem três tipos de fãs diferentes aqui. As do gabinete antigo, a da Lian Li e as da Aigo. Então, faltou entrada. Aí, para resolver isso, eu tive que comprar um splitter, né, um hub aí, para conseguir ligar todas essas fãs e aí sim conectar na placa-mãe e conseguir deixar todas elas conectadas. E deu certo, tá? Realmente eu consigo controlar todas as fãs, consigo controlar inclusive esse fio de LED que vem no gabinete, que eu acho assim, muito estiloso. Fiozinho só de LED, mas eu achei que dá sim um toque especial, não é nada muito espalhafatoso. Não que o restante do gabinete já não seja, né? Mas eu achei isso aqui bem legal, não achei nada muito exagerado. No ponto certo, perfeito. Depois apareceu um outro problema. O que acontece? Eu comprei aqui os cabos livres do AliExpress, que é esse daqui, ó. Eu escolhi na cor preta e branca, tá? Porque de fato eu achei que ia combinar aqui com a estética do meu gabinete, do meu setup. E realmente eu gostei, tá? Não sei vocês, mas eu achei que deu aí um toque bem especial. Porém, o que aconteceu? Eu não sabia que eu precisava pedir dois cabos de 8 pinos, porque a minha placa, que é uma RTX 3070 Ti, ela utiliza dois cabos de 8 pinos, totalizando 16. E aí eu não me atentei nisso. Na verdade, na hora que eu fui fazer o pedido, era bem confuso. Eu não nem consegui entender muito bem, mas aí eu vi os comentários, achei que dava pra fazer. E aí não, só veio um cabo de 8 pinos. E aí se eu colocasse só um, ia ficar meio feio, né? Eu preferi deixar então com os cabos que vêm da própria fonte de alimentação, que são esses dois. Até achei que ficaria pior do que realmente ficou. Tá, eu achei que ficou ainda assim bonito, não ficou nada absurdamente fora do normal. Mas sim, né, eu pretendo comprar outros cabos para conseguir colocar aqui e ficar ainda mais equilibrado, mais bonito, esteticamente falando. Mas eu gostei de toda forma do resultado, tá? Não foi nada que eu acho que estraga a experiência do gabinete. Inclusive, pessoal, eu vou deixar aí uma imagem passando do antes e o depois que ficou a organização de cabos desse gabinete. Porque foi um processo assim que eu achei que foi milagroso, tá? O que o técnico fez aqui, eu jamais faria. Eu provavelmente empurraria todos os cabos ali, colocaria a tampa e tá tudo certo. Mas ele fez um trabalho realmente incrível. Aqui em São Paulo, esse técnico que fez a montagem do meu PC, ele se chama Sérgio. Ele tem uma página no Instagram que é o AllSetupsBuilderBR. Ele, inclusive, tá? Ele consegue ir na sua casa para fazer a montagem, então ele vai fazer todo o apoio ali para você. Caso você ainda não tenha as peças, ele consegue fazer para você uma consultoria, falando sobre as melhores peças, perguntando qual é o seu objetivo, quais jogos você pretende jogar, qual tipo de finalidade, se é trabalho, enfim. Então ele faz um serviço completo, tá? Eu super recomendo, principalmente para quem, como eu, não tem tempo para fazer a montagem, ou de repente você não faz ideia de como fazer e não quer se arriscar muito além aí do normal, tá? Vou deixar os contatos dele na descrição do vídeo. Só antes que alguém pergunte ou comente aí no vídeo, não estranhe, tá? As fãs aqui da lateral, elas ficarem na posição onde elas estão jogando o ar para fora, ao invés de para dentro, tá? Existem diversos tipos de builds, né, onde sim, a maioria delas utiliza a função das suas laterais em trazer o ar de fora para dentro, mas essa build que eu escolhi, ela fica aí na função de jogar o ar de dentro para fora. Sim, vão ter pessoas que vão falar que não é o correto, enfim. Pessoal, sinceramente, a minha cidade não é uma cidade tão quente. É muito difícil ter dias aí que ultrapassa 30 graus, aqui a média é de 23, 24 graus em dias mais quentes. Então, eu não tenho muito problema em relação a isso. Eu, sinceramente, eu não acho que a questão das fãs aqui da lateral não jogarem o ar para dentro vai ser tão ruim assim no todo do meu gabinete, tá? Primeiro porque, sim, pode ser que eu perca aí 3, 4, 5 graus em relação a se estiver jogando para dentro, mas no meu caso, não acho que é tão impactante, pessoal. Eu saí aí de um sistema de fãs, que eram 3 ou 4 fãs, e olha só como que ficou, tá? Então eu tenho certeza que ainda assim,
eu vou ter um excelente airflow. Normalmente essa questão da posição das fans, water cooler, costuma dar um pouquinho de polêmica, mas eu já estou explicando para vocês que no meu caso eu não estou tão preocupado com isso, tá pessoal? Mas eu agradeço aí de toda forma qualquer tipo de conselho, tá bom? Quem tá curioso em relação a esse water cooler, que meu Deus do céu, como ele é lindo, eu tô apaixonado por esse water cooler. Esse aqui é o water cooler Lianli Galahad 360mm. Pessoal, como eu havia dito, eu fiz alguns testes com o meu PC antigo e eu vou fazer os testes com relação a após a instalação desse water cooler e vou mostrar para vocês se realmente um water cooler desse calibre, como é o da Lianli, vai fazer tanta diferença na hora ali dos seus jogos, tá bom? Vou deixar ali registrado como foi a experiência antes da mudança e após a mudança. E assim, pessoal, para quem tá aí na dúvida se vale ou não a pena investir num gabinete como esse, eu vou ser bem sincero para vocês, tá? O gabinete, ele é incrível, sinceramente, ele até superou as minhas expectativas. Ele tem uma boa construção, o material dele é de boa qualidade, ele é pesado, ele é um gabinete bonito, ele é muito bem refrigerado, você tem aí várias entradas e saídas de ar, consegue mudar a posição das peças, então você pode fazer muitos e muitos tipos de configurações diferentes. Em relação ao valor, eu não sei se vale tanto a pena assim, por mais que seja um gabinete muito bom, porque, gente, existem aí outras opções no mercado que seguem aí a mesma ideia da Lianli. Mas, de toda forma, se você tem aí o sonho de montar o seu setup da forma mais perfeita que você conseguir, você com certeza vai precisar desse gabinete, porque ele é uma referência, a maioria dos setups gringos utilizam ele, mas fica aí o alerta que é um gabinete overpriced, tá? Ou seja, o preço dele realmente é muito acima aí da média. Então é isso, pessoal, esse é o meu PC Gamer Full Black dos sonhos, eu estou muito feliz, muito satisfeito com esse gabinete. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve, curte o vídeo, eu vou ficando por aqui. Um bom descanso para vocês e um abraço.